Tia, já sabia que o Nascimento é filha da puta, parceiro. O cara se acha o pica das galáxias. Agora, traíra eu não esperava. Tá de sacanagem. O cara colado lá no governador e tu expulso do BOPE. Filha da puta, não, assim. Fábio, se mete nessa porra não, que isso não é assunto seu, que entendeu? Tá tenso? Não, é melhor você não se meter, relaxa, cara. Matias, se mete nisso tá não. Vendo? Vou te fazer relaxar, confia em mim. Vou te colocar num lugar que você vai relaxar. Confia, vai relaxar pra caralho, parceiro.